Olá, meus amores, meus queridos seguidores aqui do canal, sejam todos e todas bem-vindas. Bora lá para mais um modelinho diferente. Eu tô batendo a cachola aqui, gente, que eu desenhei, ó. Todos eu desenho o modelo que eu imaginei na hora, para mim não esquecer, entendeu? Aí eu tô batendo a cachola aqui. O que que foi que eu inventei ali, gente? Aqui embaixo vai recorte. Ah, e esse aqui ele vem aqui. Ah, lembrei. É desse jeito. Dá um oi aí para as medidas, Jair. Oi. Ó, a lista de material na descrição do vídeo, tá? Então, bora lá. Primeiro, nós vamos pro recorte aqui, ó. É a mão livre, tá, gente? Então, vocês que lutem. Bora lá. Fazer o negócio aqui acontecer, que nós é dessas. A imagem tá boa aí para elas? Tá. Mari, eu não consigo, pelo amor de Deus, fazer esses recortes. Tente. Tente que você é capaz. Tô vendo as meninas fazer umas coisas lindíssimas aí. Então, vocês são capazes sim de fazer. Ó, que lindo que ficou. A mão livre, galera. E vocês pensam que é só isso? Não é, não. Não é, não, galera. Deixa eu pegar a régua aqui, ó. Um riscador. Cadê meu negócio? Cadê aqui, ó? Lista de material, gente, na descrição do vídeo, tá? Eu tenho que pôr esse aqui para mim saber que essa gracinha aqui, ela vem aqui, ó, tá? Então tem que ser mais ou menos aqui, ó. Aqui. Do começo aqui, ó, você vai marcar aí 11, ó. Aí vem arredondando, ó. Não, bom, aqui é arredondando, não vem reto não, tá? Aqui é arredondando aqui, ó. Aí agora aqui a gente vem reto, vem reto. Tá dando para elas ver aqui? Aqui, ó, finaliza aqui, ó, 6,5, tá? Pra baixo, tá 9,5. Aí, nós vamos recortar aqui. Esse que sobra, nós vamos guardar, que é dinheiro. E nós vem arredondando, ó. Fica melhor pro acabamento do que é chapado em bico. Aqui, você já tira o laço, ó. Tá? Já tira o laço aí. Aí, aqui é assim, ó. Vamos vir. Cadê meus prendedores? Você sabe que onde tem curvinha, tem que pôr. Aí, peraí. Aí depois, esse aqui eu venho depois, porque aí vai virar pra baixo, tá ok. Esse modelo, a cianinha pode vir depois. Que não tem problema. Tem que pensar em tudo, gente, no acabamento. Você desenvolveu, eu sempre falo, desenvolver o modelo não é difícil. O difícil é você desenvolver o acabamento. Porque tem que ter um acabamento, entendeu? Na peça. E o acabamento é 50% do trabalho. Os outros 50% é a escolha certa do composê do tecido. Ô, produção, eu deixei você dar oi pras meninas. Não lembro. Então, dá oi aí pras meninas. Oi. Você acha que eu falo demais, produção? Fala um pouquinho. As mulheres, tem umas mulheres reclamando que eu falo demais e o povo não aprende nada. O que que você acha?
Tem gente que aprendeu. Como que não aprende, meu povo? Se eu não falar, vocês não aprendem, suas criaturas. Eu tenho que falar para vocês, explicar para vocês. E falar das outras coisas é uma forma de interagir. Ah, então, aí, pronto. O seu Jair já deu uma aula aí, ó. E nós vamos vir cá, produção. Imagina um vídeo mudo. Ah, mudo, sem falar nada, não tem graça. Eu tenho que falar, eu tenho que brigar com o seu Jair. Ela tá falando mais que eu. Ela Vê. tá conseguindo ainda. Olha lá, viu? Viu? Imagina eu. Você Vou viu? fazer um canal, gente. Vou fazer um canal. A voz vai chamar a voz da trombeta. Misericórdia. É a bonita que é trabalhar sem ligar a máquina. Meu canal, a voz da trombeta, vai ser 3 horas. Três horas, 4 horas, só falando. Eu fiquei tão assim empolgado no negócio de falar que eu esqueci de pegar a máquina, caraca. Ó, você vem pôr na cianinha aqui, ó. Largura pezinho de máquina, viu? Que tem que dar acabamento essa turma aqui. Esse acabamento feito tem que ir tudo pra baixo. Pra badalante, pra baixo do barrado. Aí a cianinha vai vir pra cima do pano e essa turma toda pra baixo do barrado. Tá? É desse jeito. É nesse nível aí. Qualquer hora eu vou gravar um vídeo mudo, produção. Vamos gravar um vídeo mudo? É. Sem falar uma. As coleguinhas que fala camaro fala demais. Eu vou gravar. Mas vamos testar. Vou gravar um vídeo mudinha, mudinha. Vamos para o ferro, produção. Cheguei primeiro, cheguei primeiro. Ó, essa turma aqui, ó, nós vamos virar para baixo e a cianinha para cima, viu? A turma feia para baixo e a cianinha bonita para cima. Já gostei, viu, produção? Já gostei. Sem pôr no pano. Imagina a hora que pôr no pano. Que é agora, ó. Agora é o tchan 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 tchan. O avesso do pano com direito do barrado. Vamos ter que alfinetar essa turma, hein? Vamos seguir o recorte, viu? Vamos seguir o recorte que vai dar boa. Vim daqui, ó. Poderia vir ali de cima? Poderia, mas eu acho que o acabamento vai ser mais complicado ali em cima. Se eu vim desde cima. Então, eu vim daqui, ó. Vagarote, seguindo recorte, não tem outro jeito. Aqui, em vez de eu fazer essa descidinha, eu vou vir reto. Vai ficar melhor o acabamento. Tira os alfinetes.
E vamos refilar com a tesoura de picotar. Aí com cuidado, é só a poeirinha mesmo, viu? Eu não vou rebater costura aqui embaixo não, tá? Vou pegar aqui meu milagroso. Nossa, que show! Arteiro da Maria, é um show! É um show! Virar o biquinho aqui bem bonitinho. Aí, ó. Gostei. Você gostou, professor? Gostei. Essa minha árvore de hoje. Vou trocar a linha aqui, né? Essa outra linha é melhor. Mais na cor ali, né? Apesar que eu fiz o babadinho ali com a branca, mas não tem problema não. Segue o baile. Segue o show. Tá preparando aí os abraços de hoje. Vou rebater uma costura na beiradinha. O acabamento tá tudo pra baixo, vai ficar tudo embutido. Processo começar a finalizar. Vamos retirar o excesso que tiver dos dois lados, deixar rente ao pano. Olha, gostei, hein? Ficou top. Vamos agora. Viés. Viés e ganchinho. Vou tirar o ganchinho do próprio tecido. Próprio viés, né? Porque dá. Vou começar, produção. Rodrigues. E? Não, de
deixa eu dar um dia. É uma fofa. Começamos com uma fofa hoje, hein? Eita, eita. Ó, abraçadinho. Vamos ver se o outro lado vai dar pra fazer abraçadinho. Acho que vai. Vamos ver. Esse deu. Tem vez que não dá, né? Depende do recorte ali, não dá. Avesso do pano com direito do viés, tá? Segue aí, largura, pezinho de máquina. Rosimari, um abraço. E abraço, Governador Valadares. Minas Gerais. Lourdes de Mato Grosso. E abraço, Lourdes. Vanusa Lima de Pombal, Bahia. Pombal, Bahia, aquele abraço. Adriana Chagas. E? Não deixou dar onde é. Isso aqui eu vou ter que fazer desse lado, não vai dar pra abraçar. Tem que fazer dobradinho. Iraci, ela é de Camaçari. Camaçari, Bahia. Mais temos seguidor na Bahia, graças a Deus. Muito obrigado pelo carinho, viu, povo baiano. É um povo carinhoso, atencioso, feliz, alegre, né? Não pode falar muito, não. Por quê? Senão os outros estados vão ficar com ciúme. Vai não, eu amo todos. Irani Santos, um abraço. Norma Paz, de Minas Gerais. Aquele abraço, Norma. Olha os mineiros aí, que eu amo também. Niraci Santana, já falei, de lá da Bahia. Povo acolhedor. Lourdes de Ouro Preto, mas não é Minas Gerais, é Pernambuco. Olha, tem Ouro Preto em Pernambuco? Tem, também tem. Que legal, não sabia. Lourdes Souza, um abraço. Ela de novo colocou aqui. Ouro Preto. Pernambuco. Rosinha do Piauí. Ô, oh, Rosinha, aquele abraço. Eunice de Tatuí. Ele abraça, Eunice. Odilza Lemos. De Cuiabá. Cuiabá, aquele abraço, Dilza. Maria de Fátima.
Um abraço. Põe as meninas de frente aí. Um abraço. Um abraço pra... pra Doracinho. E agora, onde vai o laço? Mangaba. Aqui? Ou aqui? Não, acho que aqui, ó. Que aí aqui apaga o contraste esse, pra dar o charme. Aqui? É. E você? Você quer o laço aqui ou aqui? Você aí que tá me vendo do outro lado da câmera. Conta aí pra mim nos comentários, tá pergunta bom? Pergunta pro seu neto, pro seu filhinho. Se aqui, ó, aqui virou escorregador, ele desceu escorregando e veio parar aqui, ó. Tá vendo? Lá, conta aí pra mim, aquele abraço. Tchau, tchau. Ai, eu tô...